Pare! Muren! ¡Solta tu mente! Seu cansaço físico te aparece. Revitalizar teu corpo merece. Jovem, sentes-te cansada? Estás triste porque querias ir ao Dance Battle mostrar teus moves de breakdance? E teu físico não te deixa. Não te deixes ir abaixo, jovem. Quem nunca teve problemas com o robô dance que atire primeira pedra? Cansaço físico pode ser consequência de má alimentação, falta de descanso ou stress do dia a dia. Por isso, segue meus mandamentos. Descansa e alimenta-te com pratos bem coloridos. Seu cansaço físico te aparece. Revitalizar teu corpo merece. Como diz antigo provérbio milenar chinês, descanso físico e mental fazem breakdance fenomenal. Guru!